Thank you.
Ele cai, eu vou acabar em base de Kung Fu se acompanhar o microfone. Vamos em frente. Thank you.
Que podem nunca.
Já se foram os quatro cavaleiros, terminada a terrível missão. Olha o que restou sobre a terra, se é a terra que olhamos agora, agora compreendemos. Porque os que viveram iriam chorar. Palavras esquecidas.